Olha só quem é. E você trouxe um amigo pro meu bunker secreto. Eu já estive aqui antes. Ah, ótimo, está aqui também. Adrian, esse é John Deagle. Ele é meu guarda-costas. Precisa de guarda-costas? Ele não é guarda-costas. E pensei que você não precisasse da nossa ajuda. Ai, tá bom. O Arqueiro Negro roubou as partículas da Estrela Anã e planejou usá-las para destruir os Glades hoje à noite. E como sabe disso? Porque eu estive com ele. Tommy Merlin é o Arqueiro Negro. Tem certeza? Ele culpa os Glades pelo que houve com a tia. Se você quer destruir um bairro inteiro, como faz isso? Usa uma máquina de terremoto. Tá parecendo ficção científica pra mim. Mas Merlin roubou as partículas da Estrela Anã, o que pode criar uma arma bem real. Se colocarmos o raio de explosão sobre o mapa dos Glades, podemos conseguir identificar a localização ideal. Ele é você, Curtis e Felicity, numa pessoa só. Só consigo limitar pra um raio de 4 quarteirões. Vamos nos dividir e investigar a pé. Não precisamos. Tia morreu nos Glades. Descobrimos onde e vamos encontrar o Tommy. Você é médium, por acaso? Talvez só esteja 10 passos à sua frente. Burke 4587, o local favorito dos piores traficantes dos Glades. Bom, é o nosso alvo. Se vistam.